virou uma cidade proibida às manifestações. Mas mesmo depois da intervenção militar, manifestantes tentam resistir ao avanço do exército contra o povo. Este jovem, num ato solitário de coragem, quis impedir a passagem das tropas e chegou a subir num tanque. A Praça da Paz Celestial foi transformada em zona de guerra. Soldados atiram contra a população desarmada que foge em pânico. O programa diferente de hoje é sobre o movimento estudantil. Há 30 anos, aquela cena emblemática marcou os protestos de estudantes contra a ditadura chinesa. Quem não se emocionou com a imagem do manifestante que sozinho parou uma coluna de canhões? Desde os anos 60, no Brasil e no mundo, o movimento estudantil é símbolo de luta pela liberdade e contra regimes totalitários e governos antidemocráticos. Mas como é hoje o movimento estudantil organizado e como se manifestam os jovens estudantes de forma anônima e espontânea, sem obedecer à hierarquia e à ordem das instituições oficiais? Vamos ver. Brasil, junho de 1964. Eu sou a Denise, eu tenho 14 anos. Gilda, estudante secundarista, tenho 17 anos. Me chamo Conchita, tenho 20 anos. Eu sou Augusto, tenho 17 anos. Sou Liege, tenho 19 anos. Acabou de ter um golpe de Estado no Brasil. E eu estou com muitos jovens na rua. Lutando contra o golpe. Vou viver na clandestinidade. Eu vou ser presa, o meu irmão vai ser assassinado. Eu vou ter uma filha na cadeia e eles vão matar meu companheiro, o pai da minha filha. E eu vou continuar lutando pela democracia. Coração de estudante, a que se cuidar. Esse é o Pedro, meu neto. Ele ainda não nasceu e tenho esperança que ele viva numa democracia. Juventude. Nacional dos Estudantes, Mocidade Brasileira, nosso hino é nossa bandeira. De pé a jovem guarda a classe estudantil, sempre na vanguarda, trabalhar pelo Brasil. A nossa mensagem de coragem é que traz um canto de esperança, um Brasil em paz. A UNE reúne futuro e tradição. A UNE, a UNE, a UNE é união. A UNE, a UNE, a UNE somos nós. A UNE, a UNE, a UNE é nossa voz. União Nacional dos Estudantes.
país, uma cidade brasileira. Nosso hino é nossa bandeira. De fé a jovem guarda da estudantil, sempre na vanguarda, trabalhar pelo Brasil. A nossa mensagem de coragem é que traz um canto de esperança no Brasil. Democrática brasileira, os estudantes sempre tiveram uma dimensão de luta indispensável para que a gente pudesse chegar a bons resultados. Olá, muito obrigada por ter vindo ao programa. Eu que agradeço. Serra, como você chegou a presidente da ONU? Como é que, olha, aconteceu? Eu era estudante da Politécnica, de São Paulo, fazia teatro, né, no grupo teatral da Poli, levado pelo Fauzi Arap, lembra do Fauzi Arap? Um grande ator, diretor, grande produtor. Diretor, morreu há pouco. Ele era aluno da Poli. Ele já estava saindo quando eu entrei. Mas ele me levou para o pessoal de teatro e eu fazia política dentro da faculdade, principalmente em relação a questões da reforma universitária. Tá bom. E nessa luta eu acabei me elegendo presidente da União Estadual dos Estudantes, da UEE, que também era uma entidade mais forte aqui em São Paulo. Tá. E a partir daí era um candidato natural à UNE. Tá. E claro que para eleger presidente da UNE tinha que ter conchavos, isso e aquilo. Na época eu não fiz, né, porque eu não sabia muito. Primeiro, segundo, porque eu era da Ação Popular. Mas eu não era muito conhecido dentro da Ação Popular, vinha da Juventude Universitária Católica. Tá. Eu não era da Juventude Universitária Católica, embora fosse cristão. Então, no resto do Brasil, não havia um grande apoio, mas o fato é que eu acabei me elegendo. Tá. E você tinha quantos anos? Eu tinha 21. E foi, você foi eleito no ano de 64? Você não, eu fui eleito em meados de 63. Ah, tá bom. Eu faço anos em março de 64. Tá. Quer dizer, quando veio o golpe, eu tinha 22 anos recém-feitos. Então, e frente a esta experiência, como é que você conta o golpe? Como é que você conta os acontecimentos desde que você virou presidente da UNE até o golpe? Era um processo de muita radicalização. Tá. É muito difícil de entender hoje o grau de radicalização que havia. Por quê? Porque tinha a Guerra Fria, União Soviética, Estados Unidos, que se projetava em cada canto do mundo. Tá. Guerra Fria. Né? Em cada canto do conquista mundo. Conquista de posições. É. O mundo inteiro. Até na Poli. Até na Poli. Tinha havido a Revolução Cubana, que criou na juventude a impressão de que a revolução estava na virada da esquina.
A Revolução Cubana, na origem, ela não era marxista, não era pró-soviética, era uma revolução democrática de libertação, mas foi se tornando. Mas isso, de toda maneira, criou um impulso e uma confiança muito grande na juventude, na esquerda e tudo mais. Agora, eu, na época, evidentemente, eu tinha 21 anos, né? Você pode imaginar, quando eu fui para o Rio, de repente, estar envolvido nisso tudo. Pois é. Não tinha muita experiência, tive que fazer um aprendizado a toda velocidade. Mas havia uma coisa, da qual, um equívoco do qual eu também participei, né? Entre outros. Né? A gente, quando olha a história, né, você sempre se vê, às vezes não é fácil se olhar com objetividade, mas que é uma certa subestimação da democracia. Como assim? Eu queria te explicar direito. Tinha uma música da Uni, a Uni tinha o Centro Popular de Cultura, que era uma coisa extraordinária. Renovou teatro, música e cinema no Brasil. Isso. Era, aquela geração era extraordinária. Uhum. Né? Grandes diretores, atores, músicos, etc., passaram ou nasceram no CPC da Uni, o Centro Popular de Cultura. Mas tinha uma musiquinha que dizia assim: ah, democracia, que bela fantasia. Cadê a democracia se a barriga está vazia? Entendi. Entende? Era um pouco assim, democracia com barriga vazia não serve. Quer dizer, esse um pouco é um dizendo que é profundo. Porque devia uma dizer, desvalorização da democracia. É importante para que a barriga não fique vazia. Não sei se você entende. Eu entendo. A regra do jogo dizia assim: a democracia, você resolveu os problemas do Brasil dentro da democracia e não subestimá-la. A pobreza, a desigualdade tem que ser combatidas dentro da democracia. Isso, eu não sei se fica claro, mas é a essência do ponto de vista da esquerda. Quem deu o golpe não foi a esquerda. Pois é, isso que eu ia te perguntar. Quer dizer, você acha que a esquerda pensava isso? Vamos dizer, tinha essa subestimação da democracia? Não valorizava tanto, talvez. Tá. Entende? E, ao mesmo tempo, agora, quem deu o golpe, quem realmente... Não é que não valorizava tanto, não valorizava nada, era a direita. Afinal, o que foi feito do povo em 1964, no golpe, quer dizer? O que aconteceu? Se a Uni era tão importante, se a Frente de Mobilização Popular era tão articulada, participava tanto, tinha uma influência, etc. O que aconteceu? É que não se estava preparado para a violência. A chamada ameaça popular, entre aspas, crescia em progressão aritmética. Sim. E era percebida em progressão geométrica. Ah, tá bom. Você entende? Você tinha uma coisinha, mas era percebida assim. E o pessoal, em geral, da Frente de Mobilização Popular, etc., queria que fosse assim. Gostava. Um pouco disso. Na linha de que o adversário iria ceder os anéis para não perder os dedos ou as mãos. Entende? O fato é que o golpe, ele veio com uma violência, não chegou a ser como o do Chile, que eu vivi. Vivi pior do que no Brasil, porque no Chile eu fui preso. Mas era como se... Era uma violência inteiramente desproporcional à capacidade de reação a ela. A mobilização estudantil era forte, mas pacífica. No momento que você chega lá, invade, começa a prender, tá certo? Você desarticula. O CGT, Comando Geral dos Trabalhadores, no dia anterior ao golpe, foi toda a diretoria presa. Isso para quem diz, não, a luta armada, não sei o quê, era um descuido completo. Uma pois falta é, de ser foi bocado. Maior facilidade. Você não se reúne na tua sede, em véspera, durante o golpe. O despreparo nesse aspecto era total. A verdade é que não foi surpresa do ponto de vista da análise que se fazia, que podia acontecer, etc. Mas do ponto de vista prático, foi. Eu achava o golpe inevitável, eu não fiz nenhum preparo meu de segurança. Onde ficar no Rio de Janeiro caso haja um golpe, como fazer, etc. Não tinha nada, nos pegou meio de surpresa, apesar de que a gente previa. Eu, aliás, aprendi uma coisa na vida, que algo é você prever. Você prever, tal coisa vai acontecer. Quando ela acontece, sempre é uma surpresa. Sempre te pega de surpresa, porque você nunca confia totalmente na sua razão. Você tem uma coisa chamada instinto. E às vezes, quando a razão acontece, o teu instinto fica surpreso. Tá. Claro que hoje a Uni é uma entidade muito mais fraca em face da realidade estudantil. Por quê? Porque você tem 50, 60 vezes mais estudantes universitários,
o ensino privado predomina, inclusive horários de trabalho, é gente que trabalha, tem menos disponibilidade para pôr atenção em outras coisas, fora o trabalho e o estudo. E nesse sentido é que você tem uma diferença fundamental. O movimento estudantil era muito politizado. Tá. Muito politizado e forte, capaz de aprontar, de mobilizar. Capaz e de influir, né? Isso que eu entendo. Vou apresentar aqui os quatro elementos. E o quinto está presente, é um conhecimento. Terra faz um barulho, mostra um argumento. Esse aqui é o nosso modo de resistir, com muita qualidade, com muito debate, se abrindo para todos os lados, para quem se diz de direita, para quem se diz de esquerda. Vem discutir com a gente, que todo mundo que quer defender a educação, que quer um país mais justo e mais democrático, tem espaço na União Nacional de Estudantes. Somamos as ruas e pelas diretas, somamos as ruas e pelas diretas. Acho que é importantíssimo os estudantes pararem para pensar na educação que a gente quer para o nosso país, principalmente na universidade, onde é criado o pensamento de um país, né? Porque a Anhanguera não quis deixar uma travesti usar o banheiro feminino. Absolutamente nada! Marielle perguntou, eu também vou perguntar. Quantos mais tem que morrer pra essa guerra acabar? Marielle perguntou, eu também vou perguntar. Quantos mais tem que morrer pra essa guerra acabar? Marielle perguntou, eu também vou perguntar. Nasce de uma reunião de estudantes que tinha uma preocupação muito grande com o cenário no mundo, não era só no Brasil, né? E aqui no Brasil, um dos principais setores que viram a necessidade de se organizar foram os estudantes. Já existia centros acadêmicos, já existia movimento estudantil, mas não tinha uma entidade nacional que pudesse tratar sobre temas mais gerais. Os estudantes se organizaram e fundaram a União Nacional dos Estudantes na perspectiva de travar a luta contra o avanço do nazifascismo no mundo e impedir que o Estado brasileiro pudesse entrar na Segunda Guerra Mundial apoiando esse lado. Por isso a primeira pauta e a razão da fundação da UNE foi a questão do nazifascismo e logo em seguida a segunda grande batalha que a UNE trava é em defesa da soberania nacional através da campanha O Petróleo é Nosso. A UNE nasce como uma entidade ousada que se predispõe a falar sobre o Brasil, sobre a soberania, sobre a questão da liberdade e da paz mundial. Não à toa a UNE foi a entidade que mais teve desaparecidos, mortos, torturados. Os estudantes foram brutalmente perseguidos durante a ditadura militar, sobretudo por conta do caráter corajoso e rebelde que a UNE tinha. Ainda na ilegalidade, ainda perseguida, a UNE ousava construir congressos, ousava mobilizar estudantes, ousava fazer passeatas, ousava fazer pichações nos grandes centros urbanos do Brasil
para demonstrar a vontade da juventude brasileira e estudantil daquela época, que era liberdade, que era democracia. E durante a história da UNE, cara, a gente mostrou muito que os estudantes têm capacidade de ser vanguarda de massa, de sair na frente, de inaugurar períodos de resistência, de inaugurar períodos de disputa de governos populares para que avance mais. E os estudantes acabam sendo a comissão de frente da luta política, que se torna uma luta política massiva. Foi assim no Petróleo é Nosso, foi assim no combate à ditadura militar, foi assim no período de redemocratização do Brasil, foi assim no período do impeachment do Collor, foi assim também no período de Fernando Henrique Cardoso. E foi assim quando a gente conquistou governos democráticos, através do presidente Lula e da presidenta Dilma, em que nós tínhamos mais capacidade de fazer passeata pressionando para que tivesse mais avanços na educação. Salve, salve, galera! Beleza? Bom, antes de mais nada, quero me apresentar. Sou o Gibu e tô aqui para falar sobre um assunto muito importante. O assunto é educação. Para falar sobre educação, não podemos esquecer dos ditos movimentos estudantis, que nos últimos anos tiveram uma única missão: serem linha de auxílio para os partidos de esquerda. Atualmente, nós vimos uma revoltante campanha da entidade que se diz representar os estudantes no Brasil, a UNE, contra a educação no Brasil, que aliás vai muito bem, obrigado. Não vai bem. O Brasil ranqueia entre os piores índices de educação do mundo. Mas o que a UNE tem feito? Fazer uma campanha contra o atual presidente Jair Bolsonaro. Enquanto isso, escolas sucateadas, faculdades formando os verdadeiros Zé Droguinhas. Beleza, Gibu, já sei de tudo isso, mas como fazer para resolver esse paranauê todo? O Brasil mostrou o que quer. Jair Messias Bolsonaro foi eleito presidente da República. Mas agora nós temos uma outra missão: mostrar o que nós estudantes realmente queremos. E o que nós não queremos são doutrinadores dentro da sala de aula e nem militantes de esquerda dizendo te representar. Para isso, eu tenho um convite muito especial para você. O MBL Estudantil realmente será lançado de forma oficial. Bom, nós teremos uma plataforma na qual você vai se cadastrar e você vai ter acesso a uma série de conteúdos, como cartilhas, panfletos, vídeos, para que você se alimente e possa de fato debater com aqueles seus amigos esquerdistas ou até com seu professor doutrinador. Aliás, falando nisso, teremos uma lista negra da doutrinação para você denunciar aquele professor que só gosta de falar bem do Lula. Senhoras e senhores, bem-vindos à verdadeira revolução. Ah, já ia esquecendo, não acha que vai ser fácil, tá? Na hora que você embarcar nessa onda, vão te chamar de fascista, de nazista, de torturador, dizer que você aprova blá, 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 blá. Mas tudo bem, isso é um preço importante a se pagar em nome da democracia e sim da verdadeira revolução. Contamos com você, companheiro. Olá, galera. Para quem ainda não me conhece, me chamo Nanda Chie e hoje falarei sobre as entidades estudantis no Brasil. Na teoria, as entidades estudantis servem para representar e defender os interesses dos estudantes. No Brasil, existem diversas entidades estudantis, mas a principal e mais conhecida é a UNE, a União Nacional dos Estudantes. A UNE é a entidade estudantil mais antiga do Brasil. Fundada em 1938, esteve presente em momentos importantes de nosso país. Mas todos esses anos de história, hoje, não valem mais nada. A União Nacional dos Estudantes se define como um espaço democrático e plural, e que não possui nenhuma filiação partidária. Mas é nítido sua ligação com partidos de esquerda, principalmente com o PCdoB, que está na presidência da UNE há mais de 20 anos. Alguns de seus ex-presidentes são nomes bastante conhecidos na política atual, como Lindbergh Farias, Fernando Guzmão, dentre outros. Até mesmo Manuela Dávila foi vice-presidente da UNE. O mesmo aconteceu com Karina Vitral, aquela que participou de diversos debates com o MBL e foi candidata à Prefeitura de Santos. Em 2016, a UNE apoiou a invasão, ou como eles chamam, ocupação de quase 1000 escolas. Alunos não podiam estudar e professores não conseguiam concluir o seu trabalho, e até mesmo o Enem foi prejudicado. A prova foi adiada para mais de 8000 estudantes. Os estudantes que se opuseram a essa baderna não tinham voz no movimento estudantil, eram esquecidos dentro de um espaço democrático e plural. Em 2014, a UNE emitiu uma nota em apoio ao governo do ditador venezuelano Nicolás Maduro, que inclusive posou para fotos com Karina Vitral, lembrando que Maduro assassinou estudantes opositores a seu governo, e não é de hoje que a UNE apoia ditadores. O estatuto da UNE a classifica como uma associação
estudantil sem fins lucrativos e livre e independente de órgãos públicos e governamentais. O curioso é que ela recebeu 44 milhões de reais diretamente do governo federal para a construção nunca realizada de uma sede no Rio de Janeiro. Isso ao mesmo tempo que o PCdoB, partido que controla a entidade estudantil, fazia parte deste mesmo governo, comandado pelo corrupto PT. Para onde foi todo esse dinheiro, Uni? Será que a Uni em algum momento se preocupou com a educação? Fica claro que não. A Uni só serve para apoio político e eu acho que isso já está bem claro. A Uni sempre foi opositora de todos os governos, mas isso mudou em 2003, quando o ex-presidente Lula assumiu a presidência. Mesmo com os cortes bilionários que sofreu a educação pública durante os governos petistas, a Uni nunca deixou de apoiá-lo. Com isso, podemos concluir que a Uni não representa mesmo os estudantes. Aliás, só representam aqueles que compactuam com seus ideais e os que pretendem fazer carreira na política. A União Nacional dos Estudantes se resumiu a lançar políticos e a defender ideais partidários e não estudantis. O que eu acho dos movimentos estudantis? Olha, eu fiz movimento estudantil ainda no ensino médio, né? Tive uma experiência no ensino médio bastante divertida de movimento estudantil. A gente estava lá no final da ditadura, né? Ainda em ditadura, mas num processo de extensão, como se falava na época, e o movimento estudantil era uma ambiente onde você fazia amizades, vínculos e sexo, né? Assim, sabidamente, o movimento estudantil sempre foi um espaço, digamos assim, livre, justamente porque as pessoas estavam se organizando, combatendo a ditadura naquele momento específico. É claro que o movimento estudantil hoje, ele tem ele sente uma grande falta porque não tem uma ditadura para combater. Então eles às vezes ficam inventando que existe uma ditadura, porque o movimento estudantil, ele nasce meio raivoso, né, na Europa, entre as fileiras fascistas, né? Ele nasce nas fileiras fascistas na Europa e ele nasce raivoso. E se você observar, uma das características do movimento estudantil é, se ele não se cuida, ele se transforma normalmente num movimento sectário, né? Quem já teve chance de entrar em conflito com grupos, eu, quando estava na faculdade de medicina e já na universidade, eu enfrentei uma greve de 6 meses, e eu não queria greve, e eu via como alguns colegas que já estavam na faculdade de medicina há muitos anos, eram na realidade profissionais, né? Alguns deles hoje, não, nem sei, mas algum tempo atrás faziam parte das fileiras do PT, fizeram carreira política e tudo, mas eles manipulavam as assembleias para esvaziar aqueles que eram contra a greve, porque tinham que trabalhar ou tinham que estudar alguma coisa, e eles, como eram profissionais do movimento estudantil, na universidade já, eles ficavam lá esticando a assembleia para justamente no final só ficar aqueles como eles, que eram desocupados e podiam ficar lá o tempo inteiro. Então o movimento estudantil, ele tende a ser sectário, ele tende a ser agressivo, ele não, a história do diálogo democrático é tudo papo furado. Na universidade o movimento normalmente totalitário, e você entende que quem não está a favor dele, na realidade, eles chamam de fascistas, eles chamam de antidemocráticos, quando na verdade o movimento estudantil tem esse DNA fascista na sua origem, né, na Europa, no movimento fascista, e ele carrega esse DNA no sentido que é quase uma espécie de igreja radical e violenta, e a prova, mais uma prova de que ele é assim, as reações que muitas pessoas do movimento estudantil têm quando alguém revela a natureza desse movimento, que na realidade é uma natureza típica de grupos militantes radicais, né? De alguma forma, é claro que tem movimento estudantil que não é tanto assim, tem grupos que não são tanto assim, mas veja, mesmo se você pegar movimento estudantil liberal, no embate cotidiano, esses jovens tendem a ficar também radicais, né? Então você tem uma polarização, uma radicalização, que faz com que o movimento estudantil seja tudo contrário do que dizem que é. Ele é totalitário, ele é sectário, ele não está aberto ao debate e ele tende a querer esvaziar qualquer grupo que não esteja a favor dele. Lembre-se que você assiste as entrevistas, matérias e debates do Programa Diferente na íntegra em programadiferente.com e na tvfap.net. Siga também as nossas postagens nas redes sociais com a hashtag Programa Diferente. Comente, curta e compartilhe. Participe!